que não vai rolar um beijo. Sonambularemos de desejo, perambulando por toda a cidade. São 10 horas e 12 minutos. Nós estamos aqui no Giro Educativo, na parceria muito legal com o programa Perambulando. É, você que está curtindo o Perambulando, nós estamos de segunda a sexta-feira aqui na Educativa FM 105,9, fazendo o nosso Giro Educativa e esse trabalho junto com o Perambulando. E recebendo o Sérgio José Biguete, que é terapeuta holístico, está conversando com a gente. Seu Sérgio, as pessoas não se conhecem hoje, né? Pare um pouco, não é para você ficar o dia inteiro que nem um zumbi, não. Uhum. Mas vá dentro aqui que você tem um coração batendo aí, tá pulsando aí no peito. Sim. Tem uma outra coisa do lado do coração que é a casa de Deus, é você, é a sua alma. Vai contatar isso daí. Pare por 10 minutos e veja a sua alma, veja o que ela é, o que ela propõe. Ela está aí para nos ajudar, para nos orientar. E nós paramos de fazer besteira pro resto da vida. Então, aceite a vida como ela é e ela se transforma num paraíso na sua frente.
seus amigos. O espaço está cada vez mais legal, com duas pistas novas. E o Fernando vai contar tudo isso para a gente. Não é isso, Fernando? Hoje nós temos uma pista a maior da América Latina, com pista ela feita em plástico, com 8 fendas. E nós estamos construindo uma pista nova de madeira, que acredito que mais um mês, 2 meses, ela já vai estar funcionando. Fernando, explica aí para o pessoal como é que chega aqui no Espaço Fórmula. Nós estamos localizados aqui no bairro Campestre. Você vem pelo sentido Avenida Laranjal Paulista. Você segue até o final da Avenida Laranjal Paulista, até encontrar uma bifurcação. Na bifurcação, você vai entrar à direita, vai rodar mais ou menos 800 metros, 1 quilômetro. Vai ter uma placa do lado direito escrito 1322. Você entra à direita e vai até o final, que é uma rua sem saída. Aí é onde nós estamos localizados. O telefone nosso aqui é 3422-9190. Espaço Fórmula, a maior pista de automobilismo de fenda da América Latina. Gente, o Perambulando mostra para vocês mais uma dica do comércio de Piracicaba. É só massas, produtos alimentícios. Eu vou conversar aqui com o Marcelo. Marcelo, fala pra gente aí onde a gente pode encontrar toda essa variedade de produto que a Só Massas oferece. Beleza, a Só Massas tem mais de 20 anos no mercado, nesse ramo de alimentícios. Encontra os nossos produtos em toda a rede Delta, Beira Rio e todos os mercados aqui de Piracicaba e região. Fornecemos também para festas de igrejas, comunidades, né? Marcelo, agora fala pra gente essa variedade de produtos aí. Quais são os produtos que quem está assistindo o programa Perambulando encontra aqui no Só Massas? Olha, os produtos, a gente tem um diferencial, produtos para supermercados e produtos para atender as montagens. Então, você encontra em supermercado a pizza de 35 centímetros, a pizza de 30 centímetros, a pizza mini de 12 centímetros, você encontra a lasanha cozida, você encontra o nhoque de batata, né? E também os pastelzinhos tipo cumbuca, que já vem cortadinho, redondinho, facinho para dona de casa fazer. E depois também fornecemos para montagem de pizza de eventos, pizza de 35 e pizza de qualquer tamanho que seja feito por encomenda. Marcelo, muito obrigada. Agora Só Massas apoiando o Perambulando. A gente já conhecia essa marca, lá em casa a gente come, é muito bom mesmo. Agora deixa aí para o pessoal o endereço, o contato, como que faz para conseguir adquirir os produtos do Só Massas. Bom, estamos aqui na rua Peixoto Comide, número 913, em Santa Terezinha, próximo ao terminal do Sônia. Atendemos também os estabelecimentos com vendedores visitando o cliente, né? E o telefone nosso é o 3425-1521. Você já sabe, Só Massas, produtos alimentícios, sabor e qualidade. Será que não vai rolar um beijo? Só não pularemos de desejo.